tomar? Não, né? Lá pertinho. Vocês não bebam não aí não. Puxar o zoomzinho aqui. Ele tá fudido comigo. Vou pôr no meu face isso aqui. Meu parceiro dormiu. Vamos compartilhar. Esse é novo, calma aí. Coitada da mulher. Puxa bem que você. Caramba, meu. Tá enforcando, meu camarada. Você acha que eu tô morrendo já? Você já sentou? Acho que é fome, hein? Eu tô vendo. Pagaram o almoço pra ele? Não, coitado, ele tá com fome ainda, velho. É almoço. Abraçar.